continua sempre. Sempre. É um prazer voltar agora e poder estar aqui de Brasília fazendo para vocês a minha volta. Eu espero que vocês gostem. Espero que vocês possam gostar bastante, curtir bastante hoje e se entregar. Assim como eu prometo que eu vou me entregar hoje aqui no palco. Porque minha amiga deve sentir se. I got my dreams, can't let them fade. I'll show you that I'm real.
I swim, diving like corner, teach me. You got your freedom done, but you can put it on. Pay more attention to her, and she's your favorite girl. Tá? Meus amores, obrigada.